fazer aqui, mostra aqui, bem lacrado, chegou agora. Personal suplementos aí, sempre dentro do prazo 10 dias, chegou em 6 dias úteis, e eu moro a 3.000 e poucos quilômetros de distância. Vê aí, bem embalado, mostra aí. Tudo em ordem. Aí, regatazinha de brinde. Personal suplementos. Power Jack. Bem lacrado. Deixa eu olhar a validade. Validade 2015. Muscle Mass. Bem lacrado. Validade 2014. Junho de 2014. São 3 desse. Eu acho que tá inteirinho. Vamos lá. Vamos ficar monstro agora. Valeu aí, personal. Mais uma vez, cliente satisfeito.